Olá, está no ar o programa Pet House. E como já deu para perceber, hoje o programa está um pouquinho diferente, porque nós estamos aqui no Jardim Acapulco para acompanhar tudo que está rolando na inauguração da nova unidade da Clínica Veterinária Enseada. Então, não saia daí e vamos conferir. Doutora Elizabeth Coutinho, estamos aqui participando da inauguração de mais uma unidade da Clínica Veterinária Enseada. Doutora, primeiramente, parabéns por mais essa conquista. Queria saber, né, de você, o que você está achando dessa nova unidade, como que surgiu essa oportunidade para você? Antes de tudo, queria agradecer todos que vieram aqui hoje nos prestigiar. Pessoas da outra unidade, que são clientes da outra unidade, estão aqui presentes, clientes novos que são aqui do Acapulco e que começou a surgir. O pet shop já existia antigamente, e aí uma amiga minha, a doutora Jennifer, ela vai falar mais à frente aqui, surgiu a oportunidade de me oferecer o local. E eu pensei muito se eu ficava ou não ficava, mas aí a gente, como já, a gente já atende bastante pessoas aqui no Acapulco, eu falei, vou fixar um local. E deu certo, né? Hoje aqui a gente está inaugurando, mas a gente já vem trabalhando já 30 dias, reformando, arrumando, colocando a farmácia de acordo com o perfil dos clientes daqui, os medicamentos do qual os clientes mais procuram. Enfim, é um orgulho muito grande de estar aqui hoje, vendo aqui o banho em tosa trabalhando, os clientes procurando os banhos, procurando o atendimento para vacina, para consulta. É gratidão, a palavra é essa, gratidão. E a doutora, olha, vai ter que fazer um clone, né, doutora? Porque o pessoal vai lá na sua unidade, né, da Avenida Dom Pedro, e agora os clientes aqui, e muita gente pedindo, e as pessoas querem atendimento com a doutora Elizabeth. Então, assim, vai ter que se dividir em duas para as duas unidades, né, doutora? Não vai ter jeito. A gente tenta. Lógico que eu tenho uma colega veterinária que vem me dar os suportes, mas, claro, algumas vezes da semana a gente vai se organizar, eu venho aqui para tirar o dia e atender aqui, com certeza. E doutor, hoje aqui na inauguração, né, como você disse, agradecer as pessoas que estão aqui, muita gente vem, não pode aglomerar, mas vem, prestigia, vai embora, come um docinho, pega um brinde, a gente está distribuindo brindes aqui, né? E tem também as cestas, conta pra gente as promoções da cesta. As cestas, eu gostaria antes de tudo de agradecer a Zoetis, a Vetnil, a Supply, a Tech Farm, o pessoal da Bravecto, todos eles assim com muito, muito carinho, eles montaram uma cesta assim bem carinhosa ao meu pedido, e hoje a gente vai fazer o sorteio dessas 5 cestas. Lógico que a gente não vai fazer todas hoje, mas pretendendo fazer 2 hoje e o restante no final do mês. É só acompanhar pelas redes sociais. Sim, e para concorrer às cestas, né, que são muitas, como que funciona? É só a pessoa vir aqui na nova unidade, comprar, fazer algum serviço? Como que é? Basta vir aqui na nossa nova unidade, aqui no Acapulco, nos prestigiar, deixar seu nome, telefone e colocar o ticketzinho na urna. É isso mesmo. E boa sorte! Né? E acompanhar as redes sociais. Que em breve a gente vai colocar nas redes sociais todos os ganhadores aí dessas cestas maravilhosas que a doutora acabou de falar. Doutora, queria te agradecer, né, pelo convite de estar aqui hoje prestigiando, né? A gente já está junto há muito tempo, então assim, é uma conquista sua, é uma conquista nossa, então parabéns, que você
seja muito feliz com essa nova unidade, com esses novos clientes, nova fase. Então, parabéns de verdade. Muito sucesso para você. Eu agradeço primeiramente a Deus, agradeço aos meus familiares que sempre me apoiaram, e aos clientes e ao Pet House, que está assim há 5 anos, se eu não me engano, não é isso? 5 anos. A gente está junto e virou uma parceria, virou uma amizade grande. E todos os clientes, que não só aqui do Acapulco, mas como da Enseada, estão vindo nos prestigiar. Obrigada mesmo, todos que nos deram um apoio. Com certeza, e vai ser só sucesso. Agora a gente vai conferir, doutora, as imagens aqui do evento, né? Quem está acompanhando o programa Pet House, muito obrigada pela entrevista e muito sucesso para você, obrigada, minha amiga. Obrigada, obrigada. Agora aqui ao meu lado está a dona Nádia, que é a mãe da doutora Elizabeth, que está aqui prestigiando o evento. Está feliz, né? Por mais uma conquista da filhona? Muito, muito, Marjorie. Muito, muito feliz. Queria agradecer, em primeiro lugar, a Deus. Gratidão. E a todos nós aqui. Estou muito contente de ver os amigos dela prestigiando, o pai dela. Estou muito feliz. Não tem palavras. É muito agradecimento mesmo. E é verdade, né? Para você que está sempre ali junto com ela, o pessoal que te conhece lá na clínica, né? Sabe que você trabalha junto com a sua filha. É mais uma conquista. Você não vai conseguir estar aqui, né? As pessoas não vão te encontrar nessa nova unidade. Mas como você falou, é gratidão por mais uma conquista, não é isso? É. A estrada foi bem longa, mas é um privilégio, né? Eu estou muito feliz. E a gente vai ajudando da nossa maneira, né? Mesmo não estando aqui com ela nas horas que ela vim para cá, eu vou estar lá ajudando na ausência dela. E tudo isso é válido demais. Com certeza. E a dona Nádia ajuda muito, viu? É, liga, e resolve, agradece o pessoal, recepciona, né, dona Nádia? Acho que o pessoal que vier aqui na nova unidade vai sentir sua falta. Você vai ter que vir de vez em quando para cá, eu acho. Não, vão sentir minha falta se eu sair de lá. Aí vou fazer abaixo-assinado. Ah, é verdade. Bom, quem quiser ir lá conhecer a dona Nádia, tomar um cafezinho com ela, é só ir lá na unidade da Dom Pedro, né? Isso, passa o endereço pro pessoal da outra unidade. É Dom Pedro I, 3017. É isso aí, pode ir lá, né? Deve ir lá. Então tá bom, agora a gente vai conferir aqui mais algumas imagens do evento e daqui a pouquinho a gente tá de volta. Obrigada, Nádia. Nada, amor. Obrigada eu. Estou aqui com o Rodrigo, que é um grande amigo da doutora Elizabeth, de longa data, né, a amizade de vocês. Sim. E você veio aqui prestigiar o evento, né? Tá muito feliz com mais muito, essa conquista? Muito, muito, muito legal. Tá participando de mais essa conquista na vida dela, né? E só tenho que agradecer. Já tem mais de 11 anos, eu vi ela grávida do primeiro filho dela. E eu tenho muita gratidão por tudo. E só desejar muito sucesso nessa nova jornada dela aí, com essa nova loja. E beijo a todo mundo e venham aí, venham participar, venham conhecer a nova loja. Que fica aqui no Acapulco. Que fica aqui no Acapulco. Não deu para vir aqui, mas vai lá conhecer ela lá na outra, da Dom Pedro, que tem, ó, há muito tempo. E venham prestigiar, gente. Gratidão a todos. Nós estamos aqui acompanhando tudo que está rolando na inauguração da nova unidade da Clínica Veterinária Enseada. A gente vai fazer um rápido intervalo, mas daqui a pouquinho a gente está de volta para mostrar para vocês um pouco mais aqui da festa de inauguração. Não sai daí, não. A
Clínica Veterinária Enseada possui 12 anos de tradição e bom atendimento, além de laboratório próprio, dermatologista, oncologista, cardiologista e oftalmo. A clínica também realiza cirurgias com anestesia inalatória, microchipagem, vacinas importadas, farmácia e hotelzinho. A Clínica Veterinária Enseada também oferece curso de banho e tosa e, dizendo que assistiu esse comercial, você ganha 10% de desconto. E de segunda a quinta, você leva o seu pet para tomar banho e ganha a tosa higiênica. A Clínica Veterinária Enseada fica na Avenida Dom Pedro, número 3017, telefone 3351-9767. A Clínica Veterinária Itapema conta com total infraestrutura, modernas instalações, além de consultas em geral, dermatologista, ortopedista, cirurgias e vacinas importadas. A clínica possui máquina de raio-x com revelação digital, laboratório próprio para confirmação mais rápida do diagnóstico, além de serviços de banho e tosa. Curta nossa página no Facebook e fique por dentro de todas as promoções. A Clínica Veterinária Itapema fica na Avenida Oswaldo Cruz, número 1396, em Vicente de Carvalho. Telefone 3342-7517. De banho e tosa, aqui você encontra a boutique com uma grande variedade de produtos nacionais e importados e lançamentos do mercado pet, além de rações super premium de várias marcas. E dizendo que assistiu este comercial, você ganha 10% de desconto na compra de roupas, camas e coleiras. Lembrando que de segunda a quarta, você marca o banho e ganha hidratação. A Clínica Veterinária Micão fica na Rua Mário Ribeiro, número 350, telefone 3329-1669. A doutora Elizabeth, a doutora Jennifer, que é a antiga proprietária aqui do Pet Shop. E a doutora gostaria de agradecê-la pessoalmente, não é isso, doutora? Sim, eu insisti muito para ela vir, ela estava no outro serviço, eu falei, venha! Porque é uma honra estar aqui com ela hoje e agradecer a oportunidade que ela está nos passando, não só para mim, como para o Lincoln, que é o banhista daqui. E assim, é um novo ciclo, uma nova etapa hoje, né? Certeza, você está feliz por essa importância toda? Eu estou muito feliz porque, assim, quando eu decidi sair daqui do PET, porque eu recebi uma proposta muito boa, assim, que não tinha como negar e também não tinha como ficar em dois lugares ao mesmo tempo. Então, a Elizabeth foi a primeira pessoa que me viu, assim, veio à cabeça, que, assim, não, ela que vai dar certo aqui, que ela é responsável, minha amiga, eu sei que eu vou estar dormir tranquila, né? E a Eli é a pessoa que eu mais admiro, eu quero ser a Eli no futuro. Ai, que lindas! Para quem não sabe, a doutora Jennifer, hoje já formada, começou trabalhando na sua clínica, não é isso? De estagiária. Conta pra gente um pouquinho assim dessa amizade tão bonita que a gente tá vendo aqui hoje. Ela foi minha pupila. Hoje é minha amiga de serviço, de trabalho, sabe? Casos clínicos que às vezes a gente tem alguma dúvida, a gente senta, conversa, debate. Então hoje é de igual para igual. Mas ela vai ser sempre minha pupilinha. Oh, que bonitinho, você aprendeu muito com ela, né? Eu ia lá na clínica, eu sempre via a Jennifer muito esforçada, sempre ajudando a doutora. Foi uma escola, né? Foi. Eu aprendi muita coisa. Logo no primeiro semestre, quando eu entrei na clínica, já comecei a aprender. Eu era mais rápida da minha turma na faculdade, porque eu já estava com a Elizabeth. A Elizabeth, ela não me via como uma estagiária, ela já me via como uma doutora. E eu achava muito, muito legal, porque eu aprendia muito mais rápido.
rápido do que, sabe, fazer coisinhas leves. Não, ela, não, Jenny, vamos nós duas juntas. Quando era alguma coisa que ela tinha dúvida e eu não sabia que estava aprendendo, cada uma estudava de um lado, a gente corria atrás, aí vamos, vamos, e dava certo. E, assim, é uma coisa assim que eu aprendi com ela e eu sei que ela também aprendeu comigo. E assim, a gente ainda tem muita coisa para aprender uma com a outra ainda. Ai, que linda. A parceria de vocês é muito bonita, vocês viram aí nas imagens. A hora que a Jennifer chegou, né, entregando as rosas para você, você se emocionou. Então, assim, é muito gostoso para quem está assistindo ver, né, que não existe concorrência, existe uma amizade, né? Sim, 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 sem dúvida. Então, fico aqui agora com essas duas lindas, que estão super felizes aqui com mais essa conquista, né, Jennifer? Sim, ai, se Deus quiser, agora podem vir que a Eli, a doutora Elizabeth vai cuidar dos seus bichinhos assim com muito amor, eu tenho certeza. Com certeza, só vim aqui prestigiar então. Doutora Elizabeth, a Luciana, que com certeza iria vir prestigiar, né? Não pode deixar de vir parabenizar a prima, não é isso? Conta pra gente. Com certeza, com certeza. É um orgulho mesmo. É, nós somos criadas juntas, temos um pouquinho de diferença de idade. Então, nossa, cada sucesso dela é um orgulho pra gente, é uma felicidade pra gente também. Com certeza, é uma prima, ó, babona, que ela já tá falando aqui com o olho cheio de lágrimas já. É. Mas é o que você falou, a conquista de uma é a conquista da outra, eu sei, né, do grau de parentesco de vocês, da amizade de vocês. Então é muito carinhoso, né, essa troca. Eu vejo a sua felicidade nos seus olhos. E cuida dos meus três filhos pets. E ela tem três que já a doutora cuida desde quando você pegou eles, né? Então, um eu ganhei do meu pai, que é o Liasa, o Luke. E a Meg eu adotei, que é uma poodle, tá com 7 anos, que ela tá até cuidando dela, que ela tá com câncer. Oh, meu Deus. É, mas tá super bem. E por coincidência, eu fui quase todo sábado lá na clínica, acabei adotando o Max, né, lá. Ele tava lá, tinha sido operado, a doutora, né, tinha operado, e acabei adotando ele. Ele veio do Perequê, tá comigo, 4 anos. Oh, meu Deus. Então, um dos seus cachorrinhos você adotou visitando a doutora visitando lá na clínica lá. E acabou pegando. Foi, visitando, levando a Meg, e ele tava lá, tinha acabado de ser operado. E ele foi para minha casa com 4 meses, tá comigo lá 4 anos. Oh, meu Deus. Foi. É. Obrigada, Lu, pela entrevista. Imagina. A gente vai curtir agora aqui mais algumas imagens desse evento e vamos aproveitar, obrigada, né? Hoje é dia de festa. Agora estou aqui conversando com o Marcos, que acompanha a doutora Elizabeth desde o início, desde a abertura da primeira clínica na Dom Pedro. Verdade. Não poderia deixar de faltar hoje, né, na abertura da segunda clínica, não é isso, Marcos? Verdade, verdade. E sempre eu trago minha cachorrinha com ela, né, também, porque ela é do coração nosso. Eu fico contente com a realização dela. Né? Mais uma clínica, mais um esforço que ela vai ter e realização. Só tem que agradecer a Deus. É verdade. Por tudo. E a sua cachorrinha, você falou que traz ela desde o começo, né? Quantos aninhos ela tem? Agora ela tem 5. A outra faleceu com 18 anos. E a gente foi a mãe dela e ela que arrumaram para nós. Aí viveu com a gente 18 anos. E sempre cuidou com a doutora Eli? Sempre, sempre. É muito, muito. A gente se sente confiante, né? E aí quando a gente ganha confiança, não tem coisa melhor. Só tem que agradecer. Foi aí por isso que nós viemos prestigiar ela, né? Nesse momento que é tudo uma conquista, realização. E só tem que agradecer. Obrigado pelo convite, estaremos aqui para a próxima clínica de novo e se tiver outro cachorrinho,
tá com elas. Com certeza, se tiver mais e mais inaugurações, vai ter mais cachorro sempre para ela cuidar, né? Verdade, verdade. Quem sabe, eu moro em Guarulhos, né? Quem sabe eu consigo vir de volta para cá. Olha que legal, você não mora aqui no Guarujá e veio hoje para prestigiar o evento. É, e segunda-feira ela vai fazer cirurgia também. Entendi, olha que bacana. E com a doutora Elizabeth? É, só com a doutora. Que legal, né? Confiança. Confiança. Quando a gente ganha confiança, não importa a distância. Com certeza, olha só que bonitinho. Vem de São Paulo só para tratar, né, para cuidar com a doutora Elizabeth. Isso é muito gratificante. Muito obrigada, viu, Marcos? De nada, de nada. Deus abençoe. A gente vai fazer uma pequena pausa, nós vamos para um rápido intervalo, mas daqui a pouquinho a gente está de volta para mostrar para vocês tudo que está rolando aqui na nova unidade da Clínica Veterinária Enseada. Não sai daí, não. A Clínica Veterinária Enseada possui 12 anos de tradição e bom atendimento, além de laboratório próprio, dermatologista, oncologista, cardiologista e oftalmo. A clínica também realiza cirurgias com anestesia inalatória, microchipagem, vacinas importadas, farmácia e hotelzinho. A Clínica Veterinária Enseada também oferece curso de banho e tosa e, dizendo que assistiu esse comercial, você ganha 10% de desconto. E de segunda a quinta, você leva o seu pet para tomar banho e ganha a tosa higiênica. A Clínica Veterinária Enseada fica na Avenida Dom Pedro, número 3017, telefone 3351-9767. A Clínica Veterinária Itapema conta com total infraestrutura, modernas instalações, além de consultas em geral, dermatologista, ortopedista, cirurgias e vacinas importadas. A clínica possui máquina de raio-x com revelação digital, laboratório próprio para confirmação mais rápida do diagnóstico, além de serviços de banho e tosa. Curta nossa página no Facebook e fique por dentro de todas as promoções. A Clínica Veterinária Itapema fica na Avenida Oswaldo Cruz, número 1396, em Vicente de Carvalho. Telefone 3342-7517. A Parte Médio é uma rede de clínicas médicas que oferece consultas, exames e check-ups. Atendimento rápido, com hora marcada e sem burocracia. Hoje, com hospitais e ambulatórios concentrados em atender aos pacientes da Covid, a Parte Médio abre as suas portas para os casos que não podem esperar, ajudando a desafogar o sistema de saúde brasileiro. São mais de 20 especialidades em um só lugar, seguindo todas as recomendações da OMS e também das autoridades. Então, acesse partemedsaude.com.br e agende a sua consulta ou exame médico na Parte Med mais próxima. De banho e tosa, aqui você encontra a boutique com uma grande variedade de produtos nacionais e importados e lançamentos do mercado pet, além de rações super premium de várias marcas. E dizendo que assistiu este comercial, você ganha 10% de desconto na compra de roupas, camas e coleiras. Lembrando que de segunda a quarta, você marca o banho e ganha hidratação. A Clínica Veterinária Micão fica na Rua Mário Ribeiro, número 350, telefone 3329-1669. Que é o responsável aqui pelo banho e tosa da unidade aqui do Jardim Acapulco. Lincoln, que já está aqui há um bom tempo, né, Lincoln? Conta pra gente um pouquinho da sua história. Sim, a gente já está aqui há um ano, completando um ano no dia 7 de julho, junto com a doutora Jennifer. Agora a gente está atuando com a doutora Elizabeth, eu estou gostando muito dessa experiência. Eu já conheci a doutora Elizabeth indiretamente, porque inclusive a minha formação foi na clínica dela. Olha que legal. Como tosador. E está sendo uma experiência muito bacana. Então você fez o curso lá antes de começar a trabalhar aqui com a doutora Jennifer, foi isso? Então conheceu ela de lá? Sim, eu conheci ela indiretamente durante a minha formação, junto com o tosador Américo. Ah, que legal. Sim. Bom, e aqui vocês têm muitos clientes que são aqui do próprio Jardim Acapulco, é isso? Sim. Antes a gente estava sem pet shop nenhum, antes da gente começar a atuar aqui. Uhum. Porque foi no meio da pandemia, deu aquela parada. E aí a gente começou a atuar aqui dentro.
mais para o público daqui. Temos também alguns clientes de fora, mas atualmente o nosso maior público é aqui dentro mesmo. E Lincoln, qual que é o telefone? Como que as pessoas fazem, né, para estar agendando Banho e Tosa, conhecendo aqui um pouquinho do lugar? Pode agendar com a gente pelo WhatsApp ou por número de contato mesmo. O número de contato é 13-997-03-4184. Estamos atuando de terça a domingo, de terça a sábado, das 10 até as 5. E dia de domingo a gente está atuando das 10 às 2 da tarde. Então liga aqui pro Lincoln, que ele vai arranjar um horário. Seu cachorro vai sair daqui lindo, cheiroso e limpinho, não é isso, Lincoln? Isso aí. Então tá bom, muito obrigada pela entrevista. A gente vai conferir agora mais algumas imagens aqui da inauguração. E com o Marcelo, que são clientes da doutora Elizabeth, vieram de São Paulo só para prestigiar a nova inauguração aqui da unidade, não é isso, Kátia? Conta pra gente. É, ela merece muito, a gente deseja que ela tenha todo o sucesso do mundo, é uma excelente veterinária e eu acho que é isso. Marcelo, vocês conhecem a doutora, né, por conta de uma ajuda, né, sim, que ela deu para vocês, sim, do cachorrinho de vocês. Foi. Conta um pouquinho da história. Então, a gente estava andando na praia em Santos, na orla, e encontrou a Mora. Uhum. E a Mora tinha um câncer, né? E a gente foi indicado, né, a doutora foi indicada por nós para vir, pra gente trazer a cachorrinha, né? Uhum. E ela cuidou da Mora e conseguiu curar a Mora. Então, a gente fala que ela foi um anjo, assim, que apareceu pra gente. É uma excelente profissional, uhum, excelente veterinária. E a gente gostou muito e deseja para ela todo o sucesso que ela merece. Com certeza, uma ótima veterinária, como você falou, né? Gratidão por esse salvamento, muito, né? É, não só esse. Ela já cuidou de um gato meu. Uhum. Não só um, vários, né? Mas salvou a vida de um gato meu. Salvou várias vidas, né? Salva sempre, né? Agora os nossos animais para cá, de São Paulo para cá, é. Vale a pena, né, descer a serra para tratar com a doutora Elizabeth. Vale muito, muito, muito. Vocês eram clientes, viraram amigos da doutora Elizabeth e vocês aí de casa conferem um pouquinho mais de imagem de tudo que está rolando aqui na inauguração. Chegando ao fim, espero que vocês tenham gostado de acompanhar tudo o que aconteceu aqui na inauguração da nova unidade da Clínica Veterinária Enseada. Eu vou ficando por aqui, semana que vem eu tô de volta, um grande beijo a todos e até lá!